E essas repercussões foram enormes em todos os países da guerra. São o motivo próximo da Revolução Russa, em grande parte o resultado das derrotas militares, das dificuldades militares do exército russo, e são também, têm efeitos muito complicados na retaguarda. Por exemplo, é uma guerra em que o número de oficiais que morrem, oficiais intermédios, é em relação ao número superior aos soldados. Não, não estou a dizer que morreram mais oficiais do que soldados. Estou a dizer, em relação ao número total de oficiais, a percentagem de oficiais que morrem é superior à percentagem de soldados. Em grande parte, porque aquela ideia cavaleiresca de subir as trincheiras com os apitos para poder dar o exemplo, eram ceifados. O que significa, por exemplo, que em certas terras da Europa a população masculina ficou consideravelmente reduzida. Exatamente porque, em muitos casos, o recrutamento era territorial, significava que numa única batalha todos os homens de uma aldeia inglesa, por exemplo, de uma aldeia francesa ou de uma aldeia portuguesa, desapareciam num número significativo. Isto criou uma enorme perturbação na retaguarda. A Primeira Guerra Mundial, enquanto que a Segunda Guerra Mundial é terrível nos sítios onde ocorre, a Primeira Guerra Mundial tem um enorme impacto na retaguarda. Embora os exércitos sejam exércitos profissionais e conduzam uma guerra em grande parte na zona de guerra, a retaguarda é profundamente atingida. E há todo um conjunto de fenómenos na retaguarda que são o grande motor de todos os grandes conflitos do século XX. A Primeira Guerra Mundial abre um conflito que, em bom rigor, durou até a queda do Muro de Berlim. Ou seja, é todo o século XX dominado pelo que aconteceu na Primeira Guerra Mundial. E mesmo fenómenos, independentemente da... Vou dizer isto, não é para atingir a fé, nem a coisa, mas mesmo fenómenos como as aparições de Fátima, se nós formos ler o que aparece escrito nos jornais da altura, o que Nossa Senhora promete aos pastorinos é o regresso dos soldados. E em que sítio? No sítio onde muitos soldados estavam na frente. E foram, em grande parte, uns prisioneiros e outros mortos durante as batalhas, a Batalha de Lali e outras batalhas no final da guerra, porque os alemães escolheram fazer a sua ofensiva no sítio onde estavam os portugueses. Passe lá, saber porquê. Mas a verdade é que quando olharam para o mapa e iniciaram ali. Em grande parte, porque estavam muito mal preparadas, muito mal equipadas, e isso não, evidentemente não tem nada a ver com o valor individual, para além de outro facto, no modo geral, não quer referir, que é a guerra nas colónias. Nós nos defrontámos diretamente com os alemães, no Tanganyika, na Namíbia, no antigo sudeste africano. O resultado, o impacto no interior de Portugal, por exemplo, foi enorme. Tão enorme que os estudos, por exemplo, estudos sobre, que são muito interessantes, sobre o que é que numa zona rural do interior das Beiras, que era onde isto se passou em grande parte, durante 50 anos, o que é que um camponês das Beiras ou uma camponesa das Beiras conhecia da vida política portuguesa? Muito pouca coisa. Que o Afonso Costa tinha vendido os soldados por uma libra aos ingleses, reflexo da Primeira Guerra Mundial, e que o Marcelo Caetano tinha dado a reforma aos rurais. E que, vagamente, uma ideia de que Portugal era governado por um homem chamado Salazar. Mais nada. Mais nada. Nós hoje tomamos como adquirido, com a facilidade das comunicações, que as pessoas sabem, conhecem pelo menos o fáceis dos seus governantes, conhecem pela televisão meia dúzia de coisas, mas a verdade é que durante este longo período de tempo, não sou. Sendo que a guerra tem depois uma enorme repercussão na retaguarda. Provoca as revoluções, que são várias, na Europa, a Revolução Húngara, do Bela Kun, provoca os motins e a Revolução Spartakista na Alemanha, os motins de marinheiros, provoca motins em França. Ainda a guerra está a decorrer, sendo que muitos soldados são fuzilados, exatamente porque participaram nesses motins. Provoca em Portugal uma enorme crise de subsistência e a primeira tentativa de uma greve geral em 1918. E provoca, de um modo geral, em toda a Europa, seguida pela pneumónica, portanto, a guerra é seguida pela gripe pneumónica, que matou mais pessoas que a guerra. Matou mais pessoas que a guerra. E, portanto, a conjugação destes fatores tornou-a num enorme cenário de dor. A Primeira Guerra Mundial é devastadora na história do século XX. Deixou ficar um lastro de raiva,
de sensações diversas, de ganância, de injustiça, que, de alguma maneira, a prazo deu a segunda. É inevitável, porque a guerra acabou, toda a gente foi buscar coisas à Alemanha, não é? Os acordos de Versalhes e as retribuições que os alemães tiveram que pagar impediu a economia. É um bocado uma coisa comum nos dias de hoje. Foi tão forte o peso... Não, exatamente ao contrário. A Alemanha vem cá buscar e na altura foi ao contrário, foi toda a gente lá buscar. E nós próprios recebemos muitas coisas, não foram muitas, porque éramos pequeninos, as nossas locomotivas antigas, ainda que se recorda das locomotivas a vapor, eram quase todas feitas na Alemanha, faziam parte das reparações de guerra. E os que são do Porto devem se lembrar de uns grandes guindastes que estão no termo do Porto de Leixões, também fizeram parte das reparações de guerra, em Lisboa também há alguns. Portanto. Mas imaginem que os franceses foram lá buscar, os franceses particularmente, foram lá buscar muita coisa, os ingleses também, um pouco. Portanto. Isso criou uma sensação de enorme injustiça que ajudou ao ascenso do nazismo na Alemanha e impediu que a democracia de Weimar se estabilizasse. Qual é a importância, do ponto de vista do que nós estamos a discutir, da tecnologia? É que se passou de um ponto para o outro. Enquanto que o mundo era otimista antes da Primeira Guerra, e esse otimismo tinha apenas raras exceções, Nietzsche na filosofia, Spengler, duas ou três exceções, o ambiente filosófico, teórico e político depois da Primeira Guerra é não só muito conflitual, dando origem a tradições exacerbadas de nacionalismo e de teorização nacionalista na Alemanha, com um antissemitismo muito acentuado, mas também o grande conflito entre o nazismo, o fascismo e o comunismo, que marca e que é particularmente violento. Daí se poder falar de uma guerra civil europeia, em bom rigor, entre o final da Primeira Guerra e o princípio da Segunda, e gera também uma instabilidade em muitas democracias, que dá origem a golpes militares, em Portugal em 1926, em Espanha antes com o Primo de Rivera, portanto, na Áustria também, portanto, e criou toda a queda do Império Otomano e, portanto, a fragmentação que está na origem do conflito israelo-palestiniano ainda hoje vem da queda do Império Otomano, a divisão da partilha das colónias e a partilha dos antigos impérios, feita de uma forma que gerou problemas para depois. Os franceses quiseram ficar com a Síria, com o argumento tinham lá estados cruzados. Os sírios não queriam os franceses, queriam os ingleses. Os franceses ficaram com a Líbia, com o Líbano e a Síria, os ingleses ficaram com o Iraque, tiveram sorte porque havia petróleo. E, portanto, e o Sr. Gulbenkian encarregou-se exatamente de ter 5% dessa nova matéria-prima fundamental em termos tecnológicos. Passou-se então um enorme pessimismo, que é um pessimismo contraditório, porque, particularmente do ponto de vista militar, os desenvolvimentos militares entre a Primeira e a Segunda Guerra são enormes. E aí os alemães foram mais longe do que todos os outros, mudando completamente as táticas, enquanto os franceses ficaram presos às defesas mais ou menos rígidas, fizeram a linha Maginot, que é uma coisa que praticamente não serviu para nada, os ingleses fizeram a linha Siegfried. Se tiverem a oportunidade de visitar a linha Maginot, é um bunkers e bunkers e bunkers, são trincheiras de betão. Evidentemente os alemães vieram pelo lado, entraram pelas Ardenas e chegaram a Paris. Portanto, as tecnologias são muito impulsionadas pelas questões militares. As grandes transformações tecnológicas, a própria internet é o resultado de uma internet militar que depois se desenvolve. Isso é muito bonito nos Estados Unidos, em que as despesas militares têm depois um grande papel, até no ponto de vista económico e do ponto de vista da inovação em muitos aspectos da cirurgia, da medicina, de diferentes tecnologias industriais, por exemplo.